Boa noite, muito obrigado pela presença de todos vocês nesse dia chuvoso. E a gente vai trazer hoje um pouco da homenagem para o Altamiro, que é o centenário dele esse ano, né? 100 anos de nascimento do Altamiro, e aproveitando o ensejo do projeto que aconteceu aqui com parceria da Casa do Choro, que a gente mergulhou dentro desse acervo dele, que em agosto de 2015, quando ele faleceu, a família enviou para cá esse material. Então, vou falar um pouquinho do que foi, né, a gente trabalhar dentro desse acervo. Essas caixas são caixas, na verdade, de um outro projeto, que é para vocês entenderem como que funciona, né, o projeto do Radamés Inátali, que, aliás, eu queria pedir uma salva de palmas para o Roberto Inátali, que está aqui. Quem eu tenho a honra de participar desse projeto, a gente está fazendo todo o inventário do catálogo geral do Radamés, né? E aqui são as caixas, que são as caixas mais apropriadas para conservar partituras, né? Então, pode passar, vou abrir as caixas. Ó. Aqui dentro a gente tem esses papéis, que a gente chama de papel alcalino ou papel neutro, onde a gente coloca as partituras, escreve a lápis, para não ter nenhum tipo de microclima, nenhuma possibilidade de criar fungo. A ideia é que isso dure muito tempo. Então, essas partituras foram armazenadas nessas caixas, dessa forma, assim. E um pouco do que tem no acervo do Altamiro, que vão passar aqui rapidinho para vocês terem uma ideia, mas está tudo disponível no site, que eu vou mostrar aqui também. Pode passar, por favor. Como todo flautista, Altamiro era um pouco luthier, então tem as coisinhas de flauta dele, os documentos pessoais, né, compositor, carteira profissional dele desde pequeno, aqui quando ele era funcionário da rádio, Tamoio, tem até o quanto ele ganhava ali. E aí a gente foi descobrindo, né? Essa aqui é uma caixinha de coisas dele, com flautas de bambu, castanhola, tinha apitos de passarinho, um monte de coisa. Obviamente, muitos troféus, ganhou muita coisa, muita homenagem, muita placa de homenagem, uns troféus muito bonitos. Aqui é uma medalha da Ordem do Mérito Cultural, que é um grande prêmio que o artista brasileiro recebe do governo. E, obviamente, a parte que a gente ficava mais curioso e interessado, que eram as partituras, né? De onde vieram todo esse conhecimento, de onde veio todo esse conhecimento do Altamiro. Então, aqui a gente tem alguns exemplos, que ele tocava música clássica de concerto, né? Teve até os choros clássicos em choro que ele gravou. Então, tem Bach, tem Mozart, tudo manuscrito, que é uma maravilha para a gente que toca flauta, está tudo já na extensão ótima de flauta. Ele tocava os grandes compositores e também os grandes brasileiros que ainda estão em direito privado. Então, esse material ele não está disponível abertamente no site por conta de direito autoral, mas quem for fazer pesquisa, está lá escrito que tem, é só entrar em contato. E aqui você pode parar, por favor. Algumas coisas a gente achou inéditas dele, né? Alguns choros que aparentemente podiam não ter sido acabado, ou ele ainda não tinha terminado, mas a gente achou alguns que ficariam legais tocando. Então, a gente vai tocar agora dois choros para vocês, que são inéditos. Um é um choro sem nome, ele deixou sem nome nenhum, e o outro é uma valsa que chama Eloá, que foi feita para Eloá Sobreiro, que é uma flautista, uma grande flautista brasileira. Então, vamos lá. Thank you.
Aproveitar então que eles estão falando um pouquinho, afinando um pouquinho. Essa próxima música é uma música que foi gravada, é o Atraente. Ele tem uma característica interessante, porque ele foi gravado em 49 e os choros do Altamiro, de 49 para 60, durante a década de 50, segundo Maurício Carrilho, são os choros que têm mais experimentação de harmonia, então ele está criando bastante coisa. São choros muito bonitos. A maioria dos choros que a gente vai fazer aqui são dessa época. Foi até difícil escolher o que sair e o que entrar na lista, porque é muita coisa boa que ele tem. Esse Atraente fica legal porque ele gravou e, às vezes, que ele volta para a primeira parte, né? Porque o choro clássico, a gente tem duas partes, AA, BB, aí volta para o A, CC, que é a outra parte, volta para o A de novo. E é interessante porque nessa música, toda vez que ele voltava para o ar, ele fazia uma nova melodia, parece um outro choro. Então vamos ver se eu consigo fazer um pouquinho do que ele fazia aqui.
Obrigado. Bom, uma outra coisa muito legal, na verdade, para mim é o grande ouro desse acervo, foram essas gravações que foram feitas por volta da década do ano 2000, quando Altamiro conseguiu uma flauta em Lá maior, que era uma flauta d'amore, que é um pouco maior que essa, só que é em dó. É um pouco mais grave. E aí a gente digitalizou, ele gravou três faixas. Então a gente vai passar para vocês, durante o show, essas três faixas, para vocês conhecerem esse material. Então esse primeiro vídeo. Não. Não, não. É isso. Não, é melhor. Esse é o site que está armazenada
A gente conseguiu pegar o domínio da Casa do Choro, até para facilitar, né? E a ideia é estimular novos compositores ou novos pesquisadores que queiram fazer um site. Então, www.casadochoro.com.br/Altamiro Carrilho. E lá vocês vão ter acesso um pouco da biografia, das partituras, documentos, e essas gravações vão estar um pedacinho disponível. Né? Tudo não. Thank you.
Obrigado. Essa música, a anterior foi Quem é Bom Já Nasce Feito, que ele gravou em 49. Essa eu não conhecia, foi num show com o Maurício Carrilho que a gente fez no ano passado, ele trouxe essa música. Eu achei lindíssima. Ali também foi gravado em 50, chama Sentimental. Ela já tem uma harmonia bem diferente, né? Uma levada bem a cara do Altamiro mesmo. Essa que a gente vai fazer agora é Canarinho Teimoso. Ele também gostava de imitar muito passarinho. Tem o Bentivi Atrevido. Não, Bentivi Atrevido, Bentivi Tristonho. E a gente vai tocar o Canarinho Teimoso. Aqui vai mais um vídeo com mais uma música do Altamiro. Thank you.
Muito obrigado. Essa foi Esquerdinha na Gafieira, que era chamada de Esquerdinho na Gafieira. Foi uma homenagem a um jogador de futebol que parece que era o Esquerdinho, né? Na discografia brasileira, inclusive, do Botafogo. Depois mudou, ele chamava de Esquerdinho, não sei por que a música recebeu esse nome, acho que foi por isso, então, depois virou Esquerdinha. É. E ela tem duas terceiras, né? Na verdade, ele gravou uma gravação dele que não tem nenhuma terceira. Tem a primeira gravação dele que tem essa terceira diferente e a outra que parece que o seu Álvaro, não foi irmão dele? Álvaro Carrilho, que criou. E aí é a que a gente toca nas rodas de choro. Bom, eu queria fazer um agradecimento especial à Casa do Choro pelo convite, pelo projeto, por esse lindo trabalho que tem sido feito aqui em prol da música. Queria pedir uma salva de palmas para o Miguel Miranda, no pandeiro. Leonardo Pereira, no cavaquinho. Gabriel Veras, violão sete cordas. Gabu, no violão de seis. Gabu Ferreira. Queria pedir também uma salva de palmas para o Alexandre Hang, no som. Querido Matheus, que está lá ajudando a gente aqui na operação de luz. Soraya Nunes, Mari Dantas, Casa do Choro, a todo mundo, Paulo Aragão, diretoria. E a gente vai fazer a saideira. Eu, obrigado, tô mais essa. Então vamos lá. Thank you.
Ó, eu vou colocar o Altamiro tocando o bis, tá? Thank you.